Hoje tá um lindo dia pra voltar um flip num lugar onde eu nunca voltei um flip. Uma transição ali na pista, essa transição. Já faz tempo que eu venho namorando essa transição pra voltar um flip ali, me inspirando nos filhos do Christian Rozoy. Eu estava decidido, eu tinha certeza que hoje eu voltaria esse flip. Eu carreguei a bateria da câmera a noite inteira, esvaziei o cartão e pensei, vou usar a bateria até acabar, o cartão até acabar, mas hoje eu vou voltar esse flip. O João chegou para dar uma força, para somar, a gente fez meio que um game de ver quem volta o flip primeiro. O João também nunca tinha voltado o flip nessa parte aí. Então, vamos lá, a gente fica mais animado, dá um gás, né? A gente fica com vontade de acertar, de vencer. E o mais perto que eu cheguei de um flip foi essa hora aqui, ó. Eu não entendi por que eu não mexi o pé em cima do skate, cara. Mas eu falei, eu vou continuar tentando, por que não? Já que eu quase consegui, eu posso conseguir, ué. Esse aqui foi louco, eu chutei com o pé de trás. O João também estava chegando muito perto. Olha só esse flipão. O skate girou um pouco para o lado, ele quase voltou. E a gente vibrou naquele momento ali. Muito bom. Olha esse aí. Eu não entendi, cara. Por que que eu não deixei o pé em cima do skate? Eu estava cansado já. Eu fico pensando, por quê? Ainda machuquei a mão, cara. Bati a mão no nose todo espedaçado. Tentei mais de 40 vezes acertar esse flip. O Rojão também machucou. E para finalizar, eu tentei mandar um indie para fechar com chave de ouro. E aí, feliz da vida, eu me frustrei novamente porque eu não acertei. Ou seja, hoje eu não acertei nada. Eu gastei a bateria inteira da câmera, o cartão, para nada. Não é bem assim. Eu me movimentei, eu transpirei, eu me exercitei, eu queimei quase 700 calorias e eu tive esperança de voltar ao flip. É uma pena que eu não tenha voltado, mas o tempo não foi perdido. Foi um tempo que eu ganhei me exercitando, porque a gente é feito para o movimento. Então é isso, eu vou ficando por aqui, um grande abraço para você. E até o próximo vídeo. Tchau.